descuido e a moto aqui de trás, percebes? Já, Já faltou o banco ao contrário. Às pedras, caralho. A3, né? No tempo vai lá por dentro, essa não vai sair. Outro vai lá, vamos aqui lá montar as mesas. Já sei que vai dar. Agora tem que buscar a carrinha, não tem naquele. Para aqui já. Atrás. Se ele ali mandar ali um salto, se ele vem a rolar, vem aqui a gente.
Este é o Sebastião Loureiro. Este é o Sebastião Loureiro. Se for um carro da Red Bull, um buggy da Red Bull, é o Sebastião Loureiro. Não é bom. É? Não é ele. É ele, é? Vem mais um. Vem dois juntos, olha aí. Vem dois juntos agora.
está a vir para trás agora daqui. Espera. Já mandaram tudo para fora. Por que eles juntam? Só fica sem as postas. Isso é o que eu estou a falar. Isso é ali. Ia lá para trás e não estava com a zona de deixar. Toyota. Toyota no mais. Todinho.